Mano, não tô entendendo nada, mano. Era mesmo, amor. Você não disse que ia instalar a câmera dos Rony lá no CCC? Eu ia, né, mano? Mas não tô aqui entendendo nada desses manual aqui, ó. Tá parecendo até que tá escrito em chinês, mano. Sãozinha do céu! Como é que você fez pra mudar tudo aqui pros brasileiros, mano? Faz esse papel, Aramel. Oi, irmãzinha! Nós vamos precisar de você. Família, peça as coisas menos pra dinheiro, Ronivaldo. Quem tá querendo ter dinheiro não, mão de vaca. É. Nossa, funcionário em greve, empregado de folga. O jeito é eu mesmo vir buscar meu copo de leite, viu? Não! Que é o quê, porra? Você é louco? Você comeu as mangas de sobremesa, se tomar leite agora você vai morrer, esposa. Porra, tá lá em coxa, eu falei pra não me chamar assim. Aramel, meu amor, você não quer lá instalar as câmeras pros Rony? Eu cuido aqui do nosso marido 01, tá, meu lindo? Tá bom, né? Olá. Pelo menos alguém precisa trabalhar nesta casa, né? Já que o outro está se sentindo um operário sindicalista. Ô, velho, segura a emoção. Vocês estão muito fora da emoção. Segura a emoção. Sente aí. Deixa eu te dizer, Sãozinha. Na verdade, a gente está fazendo uma série de provas aí para escolher o líder do mês, entendeu? E você será a juíza. Ah, essa ajuda que a gente quer. Uhum. Juíza? É moleza, essas provas de líder é fácil, eu já passei muito por isso, eu já passei 12 horas dentro de um carro. No BBB? Não, na Marginal, em Papai Grande, Santos, perto de Guarujá. Engraçado, pobre adora uma gincana, né? Oh, pobre, olha quem fala. E você, tá com medo de perder? Você não quer porque você quer perder? Não. Eu não sei, essa coisa de ser juíza me deixa tensa, tô tensa. Vamos acabar logo com isso. Fica tranquila, meu amor, que depois eu te faço uma massagem. Epa, deixe disso, é vergonheza. Olha só você. Você se aprante, você se ajeite. E não é assim. A regra é clara, não pode um competidor, você, ter caso com a juíza. Não pode. Só porque ela conhece o seu Bial? Não sei se você sabe, Ronivaldo, mas eu já fui estagiária no RH de uma empresa. Por isso eu acho que essa prova deve ser com dinâmicas empresariais. Tá justo, certo. Justo. Acho justo e que vença o melhor. Ah, daí, doido. Que eu lembre, a primeira prova é a prova da humildade. A humildade é comigo mesmo. Eu sou tão humilde que eu deixei ele primeiro, vai. Tá, eu vou primeiro pra acabar com isso mesmo, porque eu tenho doutorado, conheço a nata paulista e, desculpa, acho que sou mais inteligente que os aqui presentes. Esse cidadão já devia perder pelo WO, porque a humildade dele não veio. Concordo, Ronivaldo. Desculpa, Mário Alberto, mas suas palavras não foram nada humildes, meus queridos. Você está eliminado. Parou. Pera um pouquinho. Olha só. Eu não sabia que já estava começando, que já estava valendo. Eu exijo outro teste. Por favor. Ok. Eu adoro prova de resistência. Eu sou bom em prova de resistência. Vai, senta aí. Okay, chega. Okay, chega. Eu vou ter que ser resistente, então, e dar outra chance pra ele. Vai. Vamos dar outra chance. Segunda prova da Ilha Deserta. Boa. Vocês têm que adivinhar quem o companheiro de vocês levaria para uma ilha deserta. Ronivaldo, vamos começar por você. Sim. Quem você acha que Mário Alberto levaria para uma ilha deserta? Acho claro que é tu. É a mulher dele. Ela é ele? Não. Desculpa, minha flor, mas eu levaria alguém que soubesse construir um barco. Como é que é, Mário Alberto? Assim eu voltaria mais rápido pros seus braços, meu amor. Mário Alberto, deixa passar essa prova, que eu sei quem você vai procurar numa ilha deserta, tá, meu querido? Você está eliminado. Não, ela me eliminou por pura passionalidade. Eu exijo mais um teste. O último teste, senta. Apenas vim avisar que vou fazer uma revolução, um acampamento na sala, protesto! Revoluções? Pois ó, não vai dar certo não, viu? Semana passada eu fui devolver um tênis que eu comprei, sabe o que foi que o homem da loja disse? Não aceito revoluções. E o que é que tem a ver, meu amigo? Eu só quero saber de uma coisa. Protesto! Protesto! A luta não pode parar! Protesto! Protesto! A luta não pode parar! Eu não posso continuar uma disputa com esse subordinado que tá no meu ouvido. Não pode parar. Você tem toda a razão, Mário Alberto. Vamos pra uma segunda etapa. Vamos. Só que vai ser muito mais justo, um julgamento justo, porque eu mesmo não estou aguentando. Protesto! Justo igual as calças do Zezé Camargo e do Léo Santana. Vai ser na sala. Vem comigo. Vamos. Na sala? É, na sala. A luta não pode parar. Vai. Protesto! Protesto! A luta não pode parar! Vá!
Vai, mexe, rebola, requebra, remexe, requebra, rebola, remexe. Quem gosta do seu chefe aí? Quem é que gosta dos chefes aí? Se chefe fosse bom, não começava com C de cunhado, né? Chefe é tudo ruim. Eu cheguei pro meu chefe, aí eu falei pra ele, meu chefe, olha, eu vou dizer uma coisa pro senhor, rapaz. Eu quero um aumento, ó. Eu quero um aumento muito grande, porque eu estou trabalhando por três nessa empresa. Sim, aí ele disse o quê? Ele disse assim, pois tá bom, pode deixar que eu mando embora os outros dois. Até que meu chefe não era ruim assim não, viu? Não era não? Quando eu fui demitido, ganhei até uma carta de recomendação do chefe. E como é que era a recomendação? Ele dizia assim, ó, deixe de ser vagabundo e vá arrumar outro emprego. Pelo amor de Deus. Que trampo foi esse, mano? Ainda bem que nós é zica, nós vai lá e... Pã! Protesto! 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 E lá, mano! Protesto. Tá carregando uma placa de protesto, é? Não, meu amigo, é uma placa de trânsito, prossiga, tá vendo não? E tá cara grossa, hein, mano? Comigo é assim, Aramel, tu ainda não aprendeu, cara. Perguntou besteira, leva rasteira, meu amigo. Ah, mano, quando é que tem os cabos aqui, lembrei de uma coisa, mano. Seguinte, Sãozinha falou comigo lá do tal das provas do líder. Tu tá torcendo pra quem, hein? Eu tô torcendo pro casal, lógico, né? Qual casal, mano? Jennifer e Clayce ficar lá no Paraguai e esquecer que a gente existe aqui. Ah!